Olá, olá, noveleiros de plantão. A chamada agora para a novela Crave Rosa, aonde Petruque já está melhorando de sua pneumonia. E ele acaba colocando Catarina contra a parede e pergunta se ela vai mesmo embora da fazenda. A fera fica desconfiada e acaba não respondendo à pergunta do fazendeiro. Será que ela está achando que ele não quer mais ficar com ela? Então você deixe seu comentário, curte, compartilhe e ative o sininho de notificações para não perder nada do canal. E nos deixe no comentário o que você está achando da novela e o que vai acontecer entre Petruque e Catarina. O Cravo e a Rosa vai ao ar logo depois do jornal hoje. E também, já não esquecendo, para quem não pode ver ao vivo, vamos deixar o link aí na descrição do vídeo para você assistir pelo Globoplay. O G-Show ali nos comentários, na descrição. Só